Uma vez, uma mulher me parou na rua e ela falou que ela tinha muita vontade de patinar, só que ela não tinha coragem, porque ela tinha muita idade e ela tinha uma cara de mais ou menos uns 35, não passava de 40, e ela falou porque ela estava gorda. Que barreiras são essas que você se limita achando que ia? Porque você está acima do peso ou abaixo do peso, ou porque você tem um pouco mais de idade, que você não pode fazer as coisas que você gosta? Que barreiras são essas que você se impõe? Cara, liberta-se dessas barreiras. Seja feliz. Faça o que você tem vontade de fazer, independente da sua idade. Dance, cante, grita. Faça o que você tem vontade, cara. Vai ser feliz. E se quiser comprar patins, me chama no Instagram.